breve texto que eu vou fazer, sobre os compositores que a gente vai apresentar no Rio Grande do Sul. Então, o Lise é muito instrumentista, compositor, nasceu em Rio Grande, em 87. Em 2013 passou a dedicar seu bandolim, iniciado pelo professor Luiz Machado, aqui no Rio, que existe no Rio de Janeiro hoje em dia. Estreou um pouco depois do pessoal do Carioca, formado violonista e compositor Marco Pereira. Desde então, vem vivendo seu nome no cenário musical, criativismo, criatividade e muito carinho. Considerado um grande músico brasileiro, uma revelação do bandolim, dono de um som muito inventivo e marcante. Participou em diversos shows e relações ao lado de artistas como Paulo César Pinheiro, João Bosco, Maurício Carrico, Luciana Rabelo, entre outros. Participou de projetos como Chiquinha, Paula Frati, Solideira, Somos da Bolsa Brasileira, Mandolim de Lúmero, festival realizado na França, Mandolim. E participou ao lado de Amigo de Holanda, Joel Nascimento e Pedro Molino. O produtor e criador também gravou o disco da cantora Iressi, disco que apresenta parcerias de Pedro Molino e Paulo César Pinheiro. Em 2009, ele realizou um show do projeto 7 em Ponto, no Teatro Carlos Gomes, no Rio de Janeiro, ao lado dos amigos dele, né? Milton de Holanda, Miguel Arturo, Marco Pereira, Eduardo Mendes, Henrique Carlos, Nicolás Cassino e Rodrigo Pereira. A gente vai tocar agora a música de um outro compositor de Porto Alegre, mais antigo, no início do século XX, que é o Otávio Dutra, que é uma figuraça de Porto Alegre, nasceu em 1884, e é músico, compositor, teatrólogo, professor de música, poeta e ensaiador de estudantes. O Otávio Dutra foi um dos nomes assim que mexeu no cenário da música de Porto Alegre, e ele tem assim um grupo chamado Terror dos Facões, que é muito conhecido assim pelos torões, um dos primeiros grupos de choro, né? E entre as suas 482 músicas figuram choros, sambas, marchas, maxixes e valsas. E ele tem uma questão interessante, que ele foi responsável por uma reintrodução do violão do bandolim no Rio Grande do Sul, utilizado, tocava esses instrumentos e tocou esses instrumentos também. Vai tocar então dele a música E aí? E Celina, a valsa Celina.